Excellencies, ladies and gentlemen, we're now entering to our second panel discussion on position in Timor-Leste in the world, which will be moderated by Mr. Antonio Sampaio, the Portuguese journalist, Itani Vassa Liman. Al favor, Sr. Antonio Sampaio. And again, this panel discussion will be held with a duration of 60 minutes. So our time now is 12:30. We'll finish at 1:30. Al favor, Sr. Antonio. Muito bom dia ainda. Não, já boa tarde a todos. Só uma nota sobre o painel anterior. Houve tantas palmadas nas costas entre uma pessoa do governo anterior e do atual que às vezes nem se entende porque é que houve uma crise política tão grande. Distintos convidados, senhores e senhores, antes de tudo, obrigado ao Helder e à equipa do G7+, pelo convite. Este é um debate oportuno. A minha filha mais velha tem 20 anos, tantos como o país cumpre desde a restauração da independência, e está, como o país, em processo. Está a dar os primeiros passos na consolidação da sua independência, está a entrar na maturidade, com todos os desafios que isso vai colocar. Tal como a minha filha, Timor-Leste também está a definir a sua identidade, a procurar um equilíbrio entre um passado de reinos, de animismo, do Lulic, como processar o trauma de um colonialismo e uma ocupação que o mundo ignorou durante décadas e como tentar agarrar a modernidade que vai numa velocidade vertiginosa num momento em que no país muitos têm que lutar com o mais básico, falta de comida, falta de água, falta de cuidados de saúde. Quem acompanha Timor-Leste há tantos anos como eu sabe o que foi este processo de altos e baixos, de solavancos, uma luta pela autodeterminação, uma coragem muito vincada no dia 30 de agosto de 99. Todos nós jornalistas que estávamos cá pensávamos que os timorenses não iam votar pelo que tinha sido feito nas semanas anteriores, mas todos foram. Depois a destruição, a terra queimada pós-referendo, os esforços para construir um Estado onde ainda hoje se debate entre o poder formal e informal. As conquistas têm sido imensas, a começar talvez pelo que hoje menos recordamos, que é o fim do medo com que a população vivia diariamente. Eu ontem fui dar um mergulho ao Cristo Rei, com a minha mulher, e tirei uma foto de centenas de crianças a divertir-se, a aproveitar o domingo em família e a aproveitar um dos maiores recursos do país, o mar. Antigamente não era assim, vocês, os mais menos geração FON, como eu, não é? Sabem que não era assim. Mas nessa foto está para mim o que é o maior desafio do país. Como é que Timor-Leste vai lidar com uma grande população jovem? Vai ajudar a que se formem adequadamente, que tenham aspirações, que concretizem sonhos, ou vai Timor-Leste ser só uma fábrica de imigrantes? Está a educação que está a ser dada a ser adequada para o mercado? E viro-me agora para os jovens, que são a maioria desta plateia, aliás, são a maioria do país. As maiores conquistas de Timor-Leste não foram feitas pelos velhos, foram feitas pelos jovens. Os avós, que ainda hoje mandam no país, eram jovens em 74 e 75, quando começaram a ideia de construir Timor-Leste. Foram jovens os primeiros a dar o corpo às balas contra a ocupação indonésia. Foram jovens que organizaram as manifestações em Dili, foram jovens que participaram na trágica manifestação do 12 de novembro, foram jovens que escalaram os muros da Embaixada de Jacarta em 1994. Foram jovens que montaram e vieram no Lusitânia Expresso, incluindo o único timonense que participou, que está aqui na fila da frente, agora muito próximo de comandar as Forças Armadas de Timor. Aliás, aqui há uns anos, no meio da confusão de comando, durante umas horas ainda foi comandante, depois é que a nomeação foi retirada. Foram jovens que alimentaram a frente clandestina, foram jovens que saíram às ruas antes do referendo de 99. Portanto, agora é a vossa vez, jovens. Não estejam à espera de uma nomeação para serem os eleitos sucessores. Agarrem os sonhos,
agarrem as aspirações e agarrem a vontade de liderar o país. E só umas regras antes de eu convidar este ilustre painel que tenho comigo. Primeiro um comentário. 14 pessoas desfilaram por aqui e só vamos estar duas mulheres. Pedi ao G7 para tentar equilibrar isso na próxima edição, porque há muitas mulheres valorosas e com muito para contar ao país. E segundo, vou usar um estilo de democracia que não sei se o Roy Trivedi e as Nações Unidas reconhecem, que é o que eu chamo democracia musculada. Portanto, vou garantir que as respostas são curtas para ver se a gente consegue conversar sobre muitas coisas. Convido, primeiro que tudo, a doutora Milena Pires, embaixadora da Timor-Leste nas Nações Unidas e que penso que nestes últimos meses fez uma das maiores viagens por Timor-Leste enquanto candidata presidencial. Milena, bem-vinda. Convido agora o Dr. Aurélio Guterres, ex-ministro dos Estrangeiros, liderou a UNTL e peço que suba ao palco também. Temos connosco outro homem da educação, João Saldanha. Eu, quando for grande, também vou ter um edifício com o meu nome, presidente e responsável da João Saldanha University. E finalmente, e eu vou chamar-lhe meu amigo porque o conheço há 30 e já não sei, 30 anos, tínhamos os dois pais 2 ou 3 anos, não é? Já o conheço há muito tempo, Pedro Clamar Fuic, do Nanciano Gomes, por favor, atual chefe de Estado-Maior das FDTL e diretor do IDN. Vai ser o único solavanco este, não vai haver mais nenhum. Vou começar pela Milena. Milena, o que é proposto para este debate e para muito desta conferência é posicionar Timor-Leste no mundo. Que tipo de Timor é que devemos posicionar? Porque durante a campanha eleitoral a Milena percorreu, eu penso que zonas de Timor onde nunca tinha estado e pôde constatar a realidade nua e crua. O que é que tem que mudar com urgência em Timor para que possa depois ser posicionado no mundo? Obrigada. Primeiro, eu penso que, e digo isso com todo o respeito aos membros do governo, membros do parlamento, primeiro penso que nós temos que pôr a nossa casa em ordem. Hoje o António referiu-se à crise política, ou impasse político que aconteceu nos últimos anos, o impacto também da crise sanitária, da crise económica. Penso que nós temos que pôr a nossa casa em ordem, temos que saber não só onde nós estamos, mas para onde é que nós queremos ir. Isto acho que deve ditar o nosso posicionamento no mundo, aproveitando todas as oportunidades que nós temos em nossa frente, para poder também olhar para a nossa recuperação económica, para tudo aquilo que nós precisamos de fazer em relação à nossa população muito jovem, a criação de empregos e lidar com os problemas que temos no país. O nosso posicionamento no mundo deve responder às necessidades internas para que possamos tomar vantagem de tudo aquilo que a nossa diplomacia pode conseguir. Doutor Aurélio, esteve no governo, Timor é particularmente prolífico em duas coisas: excelente protocolo, e vimos isso agora nestes dias, e excelente capacidade de desenhar planos. Temos ótimos planos, ótimas ideias, ótimos estudos. O que é que tem falhado na implementação? O senhor no governo está na UNTL, o que é que falha? Porque é que implementar essas ideias é tão difícil? Primeiro de tudo, eu gostaria de, mais uma vez, saudar o secretário-geral da ZIGA7+, e o seu reitor, o magnífico reitor, e aos colegas. Sim, eu, antes de vir cá, nós dois, a embaixadora Milena, lá, estamos a falar muito retórica, não somos especialistas em retóricas. Em todos os níveis. Falamos muito bem em termos políticas, mas certamente um dos problemas que nós estamos a enfrentar agora é na capacidade em termos de pôr as coisas
em prática e resultados. Sabemos hoje, na discussão anterior, os três panelistas tocaram no plano estratégico que Timor-Leste, em 2030, será um país de rendimento médio-alto, próspero, feliz, respeito de direitos humanos, proteção do meio ambiente e tudo. Sim, concorramos, né? A questão, eu também gostaria de referir também à última pergunta da primeira moderadora sobre iremos conseguir responder ou alcançar o plano 2030. A questão, voltamos a esse assunto, né? Nós falamos muito, mas temos, em termos de ações práticas, ainda continua mínimo. E, para além disso, uma das questões, nós temos boas políticas públicas, mas em termos de implementação, como disse, vem um governo, vem outro governo, sucessivos governos, mas a realidade é que nós não conseguimos transformar isso e concretizar isso na realidade. Isso é a situação atual. Isso é um dos grandes desafios que Timor vai enfrentar nos próximos 5 anos a 10 anos, relativamente como o representante da PNUD disse, que um dos desafios que Timor-Leste vai enfrentar nos próximos 5, 10 anos é a sustentabilidade. Como é que vamos sustentar-nos se em 2031, 32 terminamos com o nosso fundo petrolífero. Obrigado. João, a questão da educação, toda a gente diz que é fulcral, mas ao longo dos anos o que vemos é as escolas a serem quase tratadas como um armazém de jovens. Terminam a escola secundária com resultados equivalentes aos das eleições da Coreia do Norte, passa tudo, 90% e tal. Acho que teriam que dar recomendações aos outros países. Universidades que parecem não dar formação adequada, jovens que saem de lá. Eu cito um ex-primeiro-ministro timorense que, num jantar com um jovem que tinha acabado um curso de engenharia civil, lhe pediu para saber quantos azulejos é que precisava pôr na sala e ele não sabia calcular a área de um retângulo. Temos muitas universidades, produzem-se 900 cientistas políticos por ano. Timor está adequadamente a investir na educação? Está, ou isto é muita cosmética e pouco conteúdo, ou muita circunstância e pouca substância? Muito obrigado. O meu português não é tanto bom, portanto eu quero falar em... vou mudar entre tétum e inglês para depois argumentar mais melhor. Muito obrigado para o G7+, para a Universidade Nacional de Timor-Leste, para me convidar a participar neste ilustre painel. Não, desafios da educação, discussões bastantes, e para nós também estamos a ver, é que temos problemas de facilidade, mas eu acho que o problema é o currículo. Quando estabeleci a João Saldanha University, eu via que nós não unificamos o nosso currículo em todas as áreas que estamos a estudar. E depois a execução do currículo não é tanto rigoroso. E o resultado que vem, segundo uma das pesquisas que nós fizemos temporariamente, conclusão temporária, é ver que quase 48%, está a falar, que passou, perguntou-me, 48% não conseguem apanhar trabalhos. Portanto, vai para, como é que se diz em inglês, é unemployment. E 35% destes trabalham nas áreas que não são relacionados nas áreas deles. Portanto, um que estuda educação vai para a economia, o outro que estuda engenharia vai para a ciência política. É mais um pouco, tem que ser um pouco mais de rigor, um pouco mais... o problema é, eu não sei, a UNTL tem os seus problemas próprios, mas tem os recursos. O orçamento de 15 milhões de dólares, podíamos gerir isto um pouco mais produtivo em termos de delivery of the graduates.
para todas as universidades privadas, incluindo católica, não católica, e já existem 20 anos, o problema é de sustentabilidade. Portanto, a discussão é entre a sustentabilidade e a qualidade. E muitas vezes que estamos a ver, as universidades querem, receber mais, muito se for possível, e depois vamos graduar, muito se for possível, para depois ter receitas para fazer a operação da universidade. E isto que é um dos problemas que estamos a enfrentar, e portanto, para nós, para mim, eu digo assim, não basta ter a outra universidade, se vamos fazer os mesmos aproximações que os nossos colegas estão a fazer. E vamos ver o resultado daqui a alguns dias, alguns anos, e vamos ver se há diferença ou não. Obrigado. Pedro, eu não sei quantos cabelos brancos é que é preciso ter em Timor para ser considerado veterano, mas que já andamos nisto há um tempo, andamos. O presidente Ramos Horta, que aliás ontem disse que ia pedir a fiscalização sucessiva do Orçamento-Geral de Estado retificativo, criticou durante a campanha o fundo de 1 milhão de dólares para os veteranos. As contas dele é que até final de 2021 foram dados aos veteranos 1 milhão de dólares. Se as listas oficiais das pensões são 26 mil veteranos, estamos a falar de 35 mil dólares cada um desses. A pergunta é sustentável manter esta política atual de veteranos ou, tendo em conta o que é repetido há décadas, de que a luta em Timor-Leste foi ganha porque é uma luta do povo, a única forma de honrar os heróis é melhorar a vida para todos? Obrigado, António. Antes de mais, eu quero saudar os meus colegas painelistas e agradecer ao secretário-geral da G7+, assim como o reitor da universidade, por ter me convidado para estar aqui perante esta magnífica audiência, que se calhar para um militar não é muito habitual estar neste ambiente para dar uma opinião, não sei se uma opinião quase política, mas eu vou tentar, António, vou tentar dizer... Enquanto diretor do IDN. Vou tentar dizer alguma coisa relativamente àquilo que se coloca. Naturalmente que todos que passamos pela guerra sentimos... A parte mais importante da guerra, do objetivo, é a realização daquilo que se pretende, a liberdade. Timor-Leste conseguiu a sua liberdade. Timor-Leste hoje usufrui 20 anos da sua independência. Quando se colocou as questões estruturantes relativamente aos elementos fundamentais da guerra, há situações difíceis que nós precisamos refletir um bocadinho mais para depois falarmos sobre o desenvolvimento sustentável de Timor-Leste atual. Se nós falássemos do desenvolvimento, nós temos que basear nos objetivos fundamentais da libertação. O que é que se pretende a libertação? A libertação traz-nos a liberdade, a justiça, a esperança de viver, a liberdade de expressar aquilo que sonhamos. A libertação traz-nos o desenvolvimento que se pretende, as expectativas de melhorar a vida. Depois de 20 anos, as questões estruturantes do Estado para se resolver é uma questão de veteranos. Questões de veteranos são questões de valores. Se são questões de valores, são questões que se fundamenta, repito, fundamenta nos objetivos da independência, isto é, a libertação e o desenvolvimento nacional. Se hoje em dia nós encontramos a política pública dos governantes
procuram uma solução para ultrapassar as expectativas do passado, eu creio que é justo falar sobre a valorização de todos aqueles que contribuíram para a libertação nacional. Em termos monetários, é uma questão das finanças públicas, que teriam que ver se é justo ou não é justo. Se é execuível para um desenvolvimento sustentável ou não, depende da política pública. Pronto, a fugir então à resposta. A gente volta lá. Mileira, é claramente identificado regularmente em relatórios, hoje já se falou aqui neste palco, a questão da igualdade de género, mas muito mais do que isso, a elevada prevalência da violência de género, da violência contra as crianças, de abusos sexuais dentro da família, de falta de tratamento adequado a vítimas, a nível do Estado e das organizações. O que é essencial fazer? O que é que Timor deve estar a fazer neste momento e que não está a fazer, na sua opinião? Eu vou só roubar um minuto e peço desculpa hoje não ter saudado o secretário-geral do G7+, o senhor magnífico reitor e, naturalmente, a audiência e os meus colegas panelistas. Sim, quando falamos na violência baseada no género, penso que essa é uma das questões mais flagrantes que nós precisamos realmente, que o Estado timorense realmente precisa de encontrar respostas no seu todo. Primeiro, e além de todas as questões que precisam de ser lidadas, penso que há uma questão que algumas vezes esquecemos, que é a responsabilização daqueles que praticam. Creio que é importante que essa responsabilização seja feita de uma forma visível e de uma forma exemplar. Falo sobretudo naquilo que, enfim, são as acusações contra figuras públicas. O exemplo, e uso esse exemplo, porque em termos de responsabilização na comunidade, houve sempre que se os mais poderosos fazem, porque é que nós não podemos? E se a justiça não é aplicada de uma forma igual a todos, então nós também não somos responsáveis por aquilo que nós fazemos. Por isso eu acho que esse exemplo é muito, muito importante. Eu acho que isso cabe aos nossos governantes também adotar uma política de zero tolerância, e eu creio que já existe, mas implementar essa política de zero tolerância em termos das figuras públicas que são acusadas de violência doméstica, por exemplo, e que haja pelo menos investigações para serem responsáveis. Acho que isso é importante. Penso que há também lacunas nas nossas leis que não permitem a acusação, não permite mais uma vez a responsabilização dos autores. Creio que existe também alguma impunidade. Vejamos, e eu vou ser direta, vejamos o caso do Ecusi, por exemplo. Acho muito preocupante que uma questão dessa seja usada dessa forma. Além da implementação das políticas que já existem, dos planos que nós já temos, naturalmente das leis, da necessidade de termos orçamento suficiente para a implementação dessas políticas, penso que a responsabilização e os exemplos que são dados na sociedade são importantes. Aurélio, temos ouvido repetidamente líderes políticos defenderem a importância da adesão à ASEAN, que Timor pode beneficiar muito disso no futuro. Timor tem estado na lista de países frágeis há muitos anos, aliás, não quer sair dessa lista. Já houve adiamentos vários a nível das Nações Unidas para não sair dessa lista. E isso traz vantagens, mas pela situação do país, Timor não beneficiou dessas vantagens. Por exemplo, acesso preferencial aos mercados internacionais. Timor está mesmo preparado para entrar na ASEAN ou não? Assim, em termos das nossas prioridades políticas externas, a ASEAN nós temos que apostar nesse processo da ASEAN, adesão para a ASEAN. Agora, a questão é, nós até agora continuamos a enfrentar
entre os membros da ASEAN atual, por exemplo, Singapura. Eu diria que o processo da ASEAN, claro que nós apostamos, mas nós, não, nesse momento, o que é que, do meu ponto de vista, estamos a mendigar para que possamos fazer parte dessa organização, dessa associação regional. Claro que apostamos no multilateralismo, mas também há questões mais técnicas que temos que preparar. Por exemplo, se falarmos de convocar uma reunião de ministros ou de chefes de Estado do governo aqui em Timor-Leste, nós não temos as condições nesse momento. Agora, quando falamos de ASEAN, a ASEAN não é apenas a questão do trabalho do Ministério dos Negócios Estrangeiros. É todo o país, todos os ministérios, todas as instituições, incluindo a sociedade civil. E é um trabalho que todos temos que ter, que a nação, toda a nação tem de ter esse conceito, tem de ter essa ideia que fazer parte da ASEAN não é o trabalho único que o Ministério dos Negócios Estrangeiros tem de fazer, mas todos têm de trabalhar. Mas nesse momento, eu posso dizer que chegamos nessa parte tecnicamente, em termos políticos, sim. Temos encontros, temos etc. Há declarações dos chefes, apoios de todos os dos chefes do governo, chefes de Estado da associação, mas há um, por exemplo, a Singapura, sempre tornou um dos fatores que, olha, recursos humanos, questões de infraestruturas, etc. Mas também há outras questões. Nós também, nesse momento, estamos a investir. O porto de Tíbar. E também, se tornássemos um dia a ASEAN, vai ser... Singapura tem que competir com Timor-Leste. Se isso tornasse um porto alternativo aqui da região. Por exemplo, nós também estamos a planear para investir no aeroporto internacional de Baucau. Sim, esse também vai ser um hub aqui na região. Então, questões não apenas políticas, mas questões económicas, questões estratégicas, nós temos que também ver. Claro que questões técnicas, como disse, nós não, até agora, até hoje, nós não temos capacidade de técnicos de organizar as facilidades que nós temos, ou hotéis que nós temos, não, para acomodar todos os chefes do Estado, os chefes do Governo, nesse momento. Obrigado. Voltando à questão do ensino superior, há duas áreas que parecem estar a faltar muito em Timor. Uma, a área da formação que tem a ver com vocação, formação vocacional e profissional, apesar de alguns avanços, e outra, a formação de líderes. Questões como educação cívica, questões como ética, que depois se nota na gestão do dia-a-dia das instituições. Falta de responsabilização, falta de manutenção, ninguém quer assumir a responsabilidade pelo que é feito, e isso desde o topo da escala até lá abaixo. Pensa que é necessário investir mais nessa área? Porque tradicionalmente há muito este, digamos, educação mais, vertentes mais académicas, aqueles cursos mais tradicionais. Toda a gente aqui quer ir para Direito e Medicina. Qual é a sua visão sobre isto? Eu fico um pouco espantado porque preparei para falar acerca da economia. É assim. É, mas de repente as duas perguntas que veio, tudo na educação, mas como é a minha área, a minha pessoa podia fazer o slides que preparei, podia fazer responder algumas perguntas que esteve lá no painel, primeiro painel. Já passei isto para a organização. Para a G7, depois vem cá fazer uma apresentação. Sim, eu acho que esta pergunta... Como é que se diz? It's coming back all the time for the 20 years that we have been. Higher education, people say, we tend to defend ourselves in the higher education system when we meet, having discussions with each other, say, por que não graduamos pessoas com qualidades? É porque a nossa preparação não é boa e porque os outros que vêm, os do ensino secundário que vêm, não têm qualidade. Não tem qualidade. Depois fala, manter conversa com os dos que estão no secundário. Depois o secundário dizer, não, aqueles que vêm do ensino básico não têm qualidade. Isto vai descer, não sei até quanto. Mas é por causa disto é que tem aí um problema. Sim, interesses, maior parte é porque... O dia, qual é o interesse maior? Qual é
qual é what is the main attraction of studying? But then the second question will be, what can I get the job? Can I get a job when I graduate? The point is, we have very limited opportunities to work, but that doesn't say that we don't have jobs. There are quite a strong demand of skilled people for university graduates. The point is, we cannot compete with the labor, a bit more skilled labor coming from outside, namely from Indonesia, coming from Vietnam, Philippines, etc. Nebe itane hansa na sakare hansa ladung iha paciência. Ita hansa ladung iha paciência para skar sasane ita bel karmiti utuang eta technical level iha nível técnico. Itane mak ita falta iha ne. Tambane mak iha em geral, sim, concordo que com a sua posição de dizer precisamos mais pessoas na educação vocacional, sim. Mas se na educação vocacional tem o mesmo problema, a mesma aproximação do que a educação da ciência nas universidades, eu acho que esta pergunta vai perguntar outra vez no outro painel há 10 anos que vamos encontrar. Portanto, eu acho que é importante a dizer, vamos ter, depois de 20 anos de restauração da independência, rever o processo. Na área econômica que eu estou a ver, eu aceito para você a sua posição de dizer para grandes pessoas fazerem os planos, mas não é tanto bem no service delivery, no trabalho, para depois chegar àquele plano. Eu acho que nós teremos que ter mais disciplina em execução do plano. Embora com os limites dos orçamentos que o primeiro painel falou, mas eu acho que nós teremos que mais um pouco de disciplina, paciência, para ver o resultado como é que vai. Agora, o nosso target, os targets da implementação da execução do orçamento, em geral, é para executar. Agora, o resultado, depois de alguns anos, não temos este plano, não temos este exercício como deve ser. E complica-se com o novo governo que vem. Mas, no fundo, eu quero dizer assim, daqui à frente, eu acho que nós temos que resolver este problema de estabilidade política, estabilidade governativa e estabilidade política pública. O primeiro é ter 5 em 5 anos para a eleição. Quem é que vai? Todos têm atenção, têm que ter paciência até 5 anos. A não ser o que está no governo, cria problemas, não pode resolver problemas. Isto é outra coisa. Mas uma agenda para nós é para garantir 5 em 5 anos o processo eleitoral. Quem é que vem? A gente vê. Aqui há bastantes jovens, 5, 10 anos, eu acho que podem substituir. O segundo é aqueles planos e tem que ser um pouco mais disciplinado a executar o plano segundo o orçamento que está a ver. Eu estive em finanças durante 6 anos, portanto eu compreendo quase muito bem como é a dinâmica dos ministérios e de outros. Obrigado. Pedro, durante o discurso de investidura, José Ramos Horta falou da questão do ambiente de segurança regional. Timor, evidentemente, não está, além do petróleo e do gás, não está a tirar partido dos seus recursos marítimos. Tem havido algumas tentativas, passos muito vagarosos para fortalecer as capacidades de segurança das instituições timorenses para preservar esses recursos. Vê o futuro desta questão da gestão da segurança marítima num espaço regional, triangular? Timor não tem recursos para ter uma grande marinha. Como é que vê esta dinâmica e o papel de Timor nesta questão da segurança nos mares? Eu penso que a questão da segurança marítima é uma questão global, é uma questão de todos os países litorais que têm o mar. Naturalmente que Timor-Leste, como um país livre e independente,
tem a sua história sempre virada de costas para o mar. Não tem cultura do mar. Mas, entretanto, com as conquistas feitas na definição das linhas médias da fronteira marítima, nós podemos assumir que Timor-Leste agora tem 5 vezes mais espaço marítimo do que espaço territorial. E se nós observássemos um bocadinho no Plano Estratégico de Desenvolvimento Nacional 2011-30, assim como 2002-2020, ambos documentos estratégicos contendo apenas 2 parágrafos falando sobre o mar. Significa o quê? Significa que não temos ainda recursos humanos com capacidade para entender a importância do mar. Timor é uma meia ilha. Timor é coberto pelo mar. A importância da subsistência de Timor não é só na terra. Sabemos hoje que 96% da importação de produtos consumíveis de Timor depende do mar. E hoje temos um entendimento melhor sobre a importância do mar para o desenvolvimento nacional. Falando de desenvolvimento nacional, falando da questão da segurança marítima, o qual António referiu. A questão da segurança marítima é manter uma presença da autoridade do Estado sobre o espaço marítimo da sua jurisdição. Infelizmente, Timor não tem esta capacidade. Iniciou, desde o princípio, 2002, com as 2 embarcações oferecidas pelo Portugal, e depois, seguidamente, com a compra de 2 navios à China, criou-se uma borbulha de água para a própria política interna de Timor sobre a segurança marítima. E falamos da segurança marítima, hoje entendemos a política global dos americanos, de que é muito importante deixar o Indo-Pacífico, o qual Timor-Leste enquadra, manter o Indo-Pacífico livre e aberto, o Indo-Pacífico próspero e o Indo-Pacífico seguro. É uma política americana. Isto naturalmente que um entendimento que Timor-Leste para manter no seu desenvolvimento, abrindo o leque de desenvolvimento de relações, de desenvolvimento com todos os países da região. Entretanto, nós também entendemos que, por questões da bipolaridade que agora está a transparecer, vai provocar situações que podem ser prejudicial para Timor, se Timor não está preparado para assumir as suas responsabilidades de soberania. Mas Timor deve escolher lados nessa dinâmica ou deve tentar aproveitar um bocadinho de todos? Neste caso, Timor, como está situado numa posição privilegiada geograficamente, porque interliga o Oceano Índico e o Oceano Pacífico, Timor-Leste goza esta importância estratégica. Não esquecendo que, se surgindo um conflito regional, é que, por exemplo, se haver um conflito entre a Indonésia, assim como a Austrália, Timor-Leste poderá servir como chain of security. No caso, ajudar num equilíbrio regional. No caso de um conflito bélico acontecer entre as grandes e superpotências como a China, Estados Unidos da América, Japão, a Índia, Timor-Leste naturalmente que vai sofrer as consequências. Independentemente, há várias hipóteses que falou, independentemente de Timor-Leste escolher um lado ou outro, Timor-Leste vai sofrer nas mesmas consequências. Porque a localização geográfica de Timor obriga a presença das forças maiores para efetuar aquilo que se entende. Milena, temos uma plateia de jovens. O que é que se diz a jovens que a esperança é de, se tiverem sorte
encontrarem um emprego a ganhar cento e poucos dólares, se tiverem um bocadinho mais de sorte, entrarem para a administração pública, se tiverem um bocadinho ainda mais de sorte, conseguirem um emprego lá fora ou uma bolsa de estudo. Está-se a pedir aos jovens que acreditem no país, que acreditem na liberdade, nas conquistas, mas depois no dia-a-dia há muito pouco em que acreditar para muitos deles. Como é que se resolve essa dinâmica? Eu penso que, em primeiro lugar, essa pergunta deve ser colocada aos nossos governantes, porque a resposta está nas mãos deles. Naturalmente, pedimos uma série de coisas aos jovens, pedimos para ser pacientes, pedimos para acreditar, e penso que os jovens têm correspondido. Eu penso que os jovens têm participado, têm, enfim, eles têm ido à escola, têm ido às universidades, têm tentado fazer aquilo que cabe a eles. Naturalmente, sempre com aquilo que disse, com aquela esperança que, depois de finalizar os seus estudos, irão ter a oportunidade de encontrar emprego. Muitos, a nossa realidade mostra que muitos não acreditam, e é por isso que vemos grandes filas, e eu acho que até foi ontem que tivemos centenas de jovens a sair do país no voo do Euroatlântico. Creio que o foco do país, como já tinha sido dito, nos próximos 5 anos tem que ser para responder esses grandes assuntos, principalmente a questão da educação com qualidade, a educação que permite os jovens a poderem também contribuir para o desenvolvimento de Timor-Leste, para Timor-Leste ter os recursos humanos que é necessário, e também olhar para essa questão do emprego, porque nós, enfim, eu não iria usar as palavras que usou, que as universidades são apenas fábricas de imigrantes. Eu não iria usar isso, mas penso que são questões bastante sérias que nós temos que refletir. Penso que nos próximos 5 anos, além daquilo que será o nosso processo democrático natural, irá haver, naturalmente, a possibilidade de haver novos governos, mas eu acho que deve haver um consenso nacional sobre essas questões, para que não mudemos as nossas políticas, para que haja seriedade para lidar com essa questão. Hoje falou-se, por exemplo, na falta de investimento no sector da educação, da saúde, no sector agrícola. Eu penso que são essas grandes questões estruturantes do país que precisa de haver consenso nacional. Também, mais uma vez, para haver continuidade. Eu penso que nós já pedimos muito e já exigimos muito dos nossos jovens. É tempo também, agora, da governação encontrar respostas àquilo que, enfim, são as necessidades do país. Aurélio, tem-se... O Pedro Clamar foi que falou aqui desta questão, desta bipolaridade aqui regional, desta questão ao bipolarismo, não bipolaridade, bipolarismo regional, desta questão da geodinâmica, esta questão do que aconteceu nas Ilhas de Salomão assustou um bocado os poderes ocidentais. Como é que vê o papel de Timor neste enquadramento regional? Foi ministro dos negócios estrangeiros, já falámos um pouquinho da ASEAN, mas o Sudeste Asiático, digamos, é o terreno natural de Timor-Leste. Como é que vê o futuro geopolítico de Timor e que passos é que acha que devem ser dados, em que direção? Com a evolução da guerra da Ucrânia, mudou com o contexto global, da política global, em que é sempre dominado pelos Estados Unidos da América. Assim também pode afetar aqui nós, aqui na região da Ásia-Pacífico. Sabemos que, tradicionalmente, quem dominava os Estados Unidos, né? Hoje em dia já fala da Índia, da China, são potências. Sabemos que com as iniciativas que Nações Unidas, que Estados Unidos liderava para fazer sanções à Rússia, podemos ver que os que conseguiram fazer parte desse grupo são apenas os países ocidentais. Europa Ocidental, Canadá, mais aqui na Ásia, Austrália, Nova Zelândia, e Japão e Singapura.
O que isso significa? Significa que nessa região nós também temos que, como um país pequeno, temos que saber lidar com os países grandes, principalmente a nossa experiência durante 20 anos, como essa manhã tem referido o nosso presidente, que Timor tem essa experiência como lidar com os países grandes. Assim também, no ponto de vista estratégico regional, porque nós podemos trabalhar, mas claro que Timor-Leste tem as suas, os seus pontos mais fortes, como um país recentemente independente, mas podemos dizer que comungamos os mesmos princípios universais, valores democráticos universais, com os países desenvolvidos como América, Austrália. Agora, como é que nós podemos ver essa questão em relação a essa potência? Por exemplo, a China, que recentemente tem criou um tenso, principalmente com a Austrália, relacionado com as Ilhas de Salomão. Nós, por enquanto, ainda fazemos parte desse acordo, principalmente com os Estados Unidos, nós temos o SOFA, em que, em termos da defesa, temos essa cooperação, da maneira que temos que manter, porque, para nós, os melhores amigos são aqueles que nós estamos ou enfrentamos problemas, eles estão prontos para nos ajudar. Experienciamos isso em 99, 2006, 2007, quem foram os primeiros amigos? Se não fosse o presidente Clinton, lá no encontro de Oakland, ligar ao presidente Habib, que mandar sair imediatamente as forças indonésias, eu diria que a situação não mudasse como agora que nós estamos a enfrentar. E assim também em 2006, 2007. Quem foram os primeiros a chegar aqui são os nossos vizinhos, são os nossos amigos. Austrália, Nova Zelândia. Então, no contexto regional, em termos de estratégico regional, nós continuamos a trabalhar nesse enquadramento. Eu vou ter que fazer uma pergunta de economia, senão o João fica chateado comigo. Mas a pergunta de economia que eu vou fazer é, cada vez que nós ouvimos falar de economia, houve-se uma série de listas do que temos que fazer. Não é só na economia, mas na economia. Temos que diversificar a economia. Temos que desenvolver a agricultura. Temos que desenvolver o turismo. Temos que deixar ficar dependentes do petróleo e do gás. Imagino que é ministro das Finanças ou ministro da Economia, que em Timor ainda é um cargo mais ou menos confuso. Ministro da Economia. Se pudesse fazer uma política para começar a mexer nisso, no temos que fazer, qual é que para si acha que é o primeiro obstáculo? Tudo começa por uma coisa, não é? Nós sabemos, os sintomas nós conhecemos. Problemas de definição de terras e propriedades, não há garantia para a banca, setor privado enfraquecido, dependência do governo, produção de subsistência, pouco apoio ao empreendedorismo. Escolha uma política que para si é importante para começar a desbastar estes problemas. Obrigado pela oferta do Ministério. Depois eu digo-lhe que cargo de assessor é que eu quero. Agora, se na área verde, eu acho que o problema é um pouco mais, mas muito claro. Eu acho que entendemos os problemas econômicos desde 2000 até 2001. Eu acho que o problema está lá e muitas pessoas sabem que estes são os problemas. Agora, problema econômico porque tem esta coisa de, se refletirmos também desde 2000 até 2021, o nosso crescimento econômico é por volta average, 3.5% every year, anualmente. Estratégico da implementação, primeira década da estratégia, da implementação da estratégia de desenvolvimento 2011 até 2030, 1.9%. Average, rata, como é que se diz? Média. Agora, o target era 10% a média para todo o ano até 2030. Agora, temos problemas do investimento para diversificar. As pessoas ainda revertem para setor público, orçamento do fundo petrolífero.
Eu acho que o primeiro passo, se tiver esta oportunidade, o primeiro dia, eu vou falar com o Ministério da Justiça, especialmente no Ministério, na Secretaria do Estado de Terras e Propriedades, para dizer, para começar já, dar os títulos daquelas parcelas que não têm problemas. No outro dia, eu ouvi dizer que tem aí 200 mil parcelas não são reclamados ambos, não são em conflito. Untitled, não são alvos de disputa. No questions. O problema é isto. Como é que não podemos conseguir isto? Bom, faz um target a dizer 50 mil títulos por ano. Onde que está o problema? Tem problema? Não, eu acho que há bastantes terras, parcelas, que não têm conflitos. E por que que não conseguem fazer isto? Número um. Número dois, eu acho que já é um pouco avançado, eu acho que tem aí um consenso a dizer que teremos de ver o investimento privado. Portanto, a terra é uma coisa. Segundo é onde é que está? Qual é a fonte do dinheiro que vem para Timor-Leste? Investimento estrangeiro, temos problemas de Pelican Paradise, temos problemas de investimentos, ainda aí bastantes números que aplicam, mas ainda não conseguimos de autorizar. É para empurrar isto para um pouco mais rápido. Empurrar. Faz o target de aprovar alguns. Agora, como é que os timorenses podem envolver neste plano? Não tem capitais. O juro é muito alto, 11, a average é 11 até 15%. Agora, a BNCTEL já desceu isto para 10% em average. Sim, mas a solução, os empréstimos do BNCTEL não estão a ir para o investimento, estão maioritariamente a ir para o consumo. Já estão a começar, eu acho que estão a começar, mas é continuar capitalizar o BNCTEL ou outras instituições financeiras locais, para depois empurrar, descer os juros para 5 ou 6%. Daqui a 10 anos, ou daqui a 5 anos, se conseguirmos isto, daqui a 5 anos vamos ter outra conversa e eu acho que o resultado vai ser diferente. Obrigado, Sr. Ministro. Obrigado. Pedro, fala-se das FDTL como... herdeiros das míticas Falentil, que devem ser homenageadas. Pede-se às FDTL que acuda ao país em situações complicadas, como foi agora na pandemia. E depois os homens não têm botas, não têm carros, não têm onde dormir. A dignidade que se dá aos militares e aos polícias, mas aos militares timorenses, é só dignidade de fotografia? Tem que se fazer mais, antes de pensar noutras coisas. Como é que é possível que os militares sejam mandados para a fronteira para travar o inimigo invisível, se não sabem como é que lá vão chegar? António, é uma questão de planeamento. Como já todos já referiram, desde o primeiro painel, os planeamentos teriam que acontecer conforme as políticas. E as políticas... Para implementar, preciso ter vontades. Eu estou nesta posição do Estado-Maior menos de 6 meses. Já estou muito... Então não houve vontade antes? Não, eu não diria isso desta forma, mas quero dizer o seguinte. Timor-Leste tem vindo a investir nas Forças Armadas. Talvez não apareça na faceta pública sobre o quanto é que custa um timorense militar. Um militar timorense. Eu devo dizer aqui que um militar timorense custa por volta de 14 a 16 mil por ano. Comparativamente com a Indonésia, que custa 5 mil dólares por ano, a China, 4 mil dólares por ano, Singapura, 146 mil dólares por ano, Estados Unidos da América, 156 mil dólares por ano, Israel idem a Singapura, nós podemos ter uma ideia como que isto está a ser estabelecida. Isto baseando no plano. O plano que se fez para Timor-Leste
está conforme o conceito estratégico militar. E o conceito estratégico militar advém do conceito estratégico da defesa e segurança nacional. Isto para dizer o quê? Para dizer que Timor-Leste precisa de ter uma força pequena, uma força operacional e uma força proporcional. Proporcional no sentido de nós não podemos fazer uma força maior que o PIB, o rendimento per capita dos timorenses. Temos que fazer uma força consoante o orçamento do Estado. O orçamento do Estado, de 1.5 a 1.6, até agora mais, oferece para as Forças Armadas 1.6% da totalidade. Até algumas vezes pode ir até 2.6. Isto significa o quê? Significa que anualmente as Forças Armadas têm entre 44 milhões a 50 milhões para os militares. Isto está dividido em quê? Dividido em três áreas fundamentais. A primeira área é o bem-estar dos militares, o alimentar, o salário e outros. Condições para dormir, condições, e tudo condições daquilo que se referiu. Os quartéis e tudo mais. A segunda questão, a área está na área do investimento, que abrange 15% da totalidade do orçamento que é atribuído. E o outro 15% está na sustentação, na manutenção de toda a força. Se nós observássemos um bocadinho para o desenvolvimento da força, está num bom caminho, porque já temos o conceito. Agora, é preciso que haja um bom planeamento sobre como nós queremos ver as nossas FFDTL no futuro. Já passaram 20 anos, é um 20 anos de transição. As primeiras gerações de Aileu, sou um deles de Aileu, e agora está a transitar para a nova geração. A nova geração já tem outra formação, já tem outra qualidade, já tem outra exigência. Isto vai depender também da parte política. Se a política, achando que as Forças Armadas, na sua missão primária, é para garantir a soberania nacional, então deve investir naquilo que se diz sobre os limites da soberania nacional. Se os políticos acharem que as Forças Armadas também devem participar nas missões internacionais para contribuir para as missões da paz global, também terá que investir neste setor. É uma questão da orientação política dos políticos. Obrigado. E agora estamos no final, temos um minuto cada um. Eu não vou fazer nenhuma pergunta específica, mas vou deixar dar o chamado soapbox em inglês à Milena e dar-lhe esse minuto no quadro do que é o propósito desta conversa e do que é este momento que estamos a viver para o comentário que decidi fazer. Obrigada. Eu só queria fazer dois pontos. Primeiro, como já foi dito, nós estamos numa fase crítica. Os próximos 5 anos são críticos em termos da direção do país e do sucesso que o país vai ter. Penso que em termos do posicionamento de Timor-Leste no mundo internacional, também deve ser aproveitado e deve ser bem pensado em termos de exatamente o que é que nós queremos do nosso posicionamento. Temos muitos desafios que necessitam de respostas globais e creio com este presidente, porque nós temos tido basicamente um presidente ausente nos últimos 5 anos, penso que este é o momento para reposicionar Timor-Leste no mundo. Obrigado. Para fazer-lhe o mesmo... Eu gostaria de começar o trabalho que tem vindo até agora pela AGE7+, leva Timor ao mundo. E os resultados são claros. Agora, o nosso desafio é as questões internas. Para projetar Timor-Leste, ou a imagem de Timor-Leste ao mundo, nós temos que resolver as questões básicas que o país enfrenta. O nosso problema é dia a dia.
falamos de direitos humanos, falamos, nesse momento, o nosso presidente, nas suas intervenções, tem outra modalidade nesse momento, direito à fraternidade, fraternidade humana. A fraternidade humana tem que começar, aqui nós, aqui em Timor-Leste, os dados estatísticos hoje, as Nações Unidas apresentou, maioritariamente das nossas populações continuam a viver na pobreza. Uma criança que vai para a escola todas as manhãs nem tem um copo de leite. Depois da escola nem tem um copo de leite para beber, tomar. Antes de dormir não tem um copo de leite para beber. A classe média é pouco aqui nesse país. Os que têm acesso a essa é muito pouco. Falamos da imagem de Timor-Leste. A imagem de Timor-Leste é o que está no terreno. O que o nosso povo está a enfrentar todos os dias. Isso é a imagem de Timor-Leste, os direitos fundamentais do povo timorense, que lutamos durante 24 anos, que nós estabelecemos no nosso plano estratégico. Se isso não conseguimos resolver, essa vida diária do povo, nós iremos continuar a enfrentar esses grandes desafios. Porque Timor-Leste é o povo, esse povo que elege o governo, estabelece o parlamento, mas o governo precisa responder essas questões básicas, antes de falar sobre multilateralismo, falar sobre as questões regionais, as questões internacionais. Temos que começar em casa. Para mim, esse é o problema principal que esse país enfrenta. Obrigado. Obrigado. Senhor Ministro. Eu tenho duas partes, se eu posso dividir este um minuto para duas partes. O primeiro é, nós temos problema de produtividade do capital, do dinheiro. Tem aí detalhes, mas não vou ter tempo para elaborar isto. O segundo, as nossas terras não são produtivas também, especialmente na área da agricultura, em termos de toneladas por hectare. O terceiro é o nosso a mão de obra, o labor force, o labor GDP per worker, é muito menos do que comparando com os das regiões na nossa região, e também comparando com algumas nações como Cabo Verde e outras, da Cplp. Pronto, estes são os três desafios que teremos que tentar para depois elevar. Segunda parte deste minuto, eu quero dizer, não vamos conseguir aquela pergunta do primeiro painel a dizer que quando vamos conseguir ou não a target de middle, upper middle income country. Tenho três cenários. É pena que não posso mostrar aqui porque o internet não está a funcionar. O primeiro, eu acho que nós usamos esta nova situação política, ou parece-me que econômica e governação, não vamos ver. É para reset os nossos targets. Reset os nossos targets, pelo menos na área da economia, vamos fazer três cenários. Isto já é muito mais que um minuto. Não, mais um bocadinho. Três. O primeiro é desenvolver 5% do crescimento do GDP. Segundo cenário é 7,5%. Terceiro, o mais alto, é 10%. Eu acho que o 10% é um pouco mais difícil de alcançar, mas o 5%, eu acho que pode atingir, e vamos para o upper middle income country, mas no meio de 2045. Obrigado. Portanto, um pouco mais, mas desculpa, porque veio o meu ministério. É arriscado um ministro fazer um militar esperar. Pedro, por favor. Obrigado, António. Eu penso que a questão da segurança é uma questão de balanço geopolítica, o qual Timor-Leste precisa estabelecer regionalmente e globalmente, porque manter um balanço geopolítico estabelecerá um modelo de desenvolvimento nacional. O modelo de desenvolvimento nacional é que implica manter uma unidade de ação do Estado, aquilo que nós precisamos, manter uma única política de desenvolvimento nacional, independentemente das opiniões políticas partidárias são diferentes, e naturalmente que a última, a projeção de Timor-Leste para o exterior é a projeção política externa de segurança cooperativa. Isto terá que fazer, ou poderá fazer, a partir da criação da comunidade
epistémica, tendo especialistas nas áreas que é necessário, como a G7+, como a ASEAN, como a CPLP. Nós precisamos ter especialistas que conhecem a Indonésia, que conhecem a Malásia, que conhecem a Singapura, que conhecem os países da África Central, que maioritariamente compõem membros de G7+. Para isso, é que só depois de ter estes grandes especialistas, ou estes especialistas, elas podem contribuir para os políticos com uma política, para desenhar uma política mais consistente para o desenvolvimento nacional. Obrigado. Como devem ter ouvido, resolvemos praticamente os problemas do país nesta uma horita. Está quase tudo feito, agora só importa mesmo é ir fazer. Isso é capaz de demorar mais algum tempo. Agradeço a este ilustre painel que esteve connosco e uma vez mais ao G7 por promover este debate. E parabéns, Timor-Leste, 20 anos. Não é qualquer país que consegue o que conseguiu em só 20 anos. Obrigado. Thank you very much, Mr. Antonio Sampaio. Beforehand, I would like to invite Magnifico Retor, Dr. João Martins, to present the ties to our panelists. Ladies and gentlemen, once again, a big round of applause to our moderator and the four panelists. Thank you very much. First of all, Dr. Magnifico Retor will present to Senhora Milena Pires. Itahotuni Basalima. Secondly, to Dr. Aurelio Guterres. A big round of applause, Itahotuni Basalima. And now to Dr. João Saldanha. Itahotuni Basaliman, thank you. Next to Dr. Pedro Klamarfuik. Itahotuni Basaliman. And lastly, to our moderator, Sr. Antonio Sampaio. Itahotuni Basaliman. Magnifico Rector, if you can go in the middle, we take a picture together. Alla favor, media, bellezza e fotografia. Gender balance. not gender balance here, yeah. Okay, once again, excellencies, ladies and gentlemen, thank you very much. Magnifico Rotor, our panelist and moderator. Once again, thank you, Sr. Antonio Sampaio. Excellencies, ladies and gentlemen, once again, this is our international conference organized by G7+, and in partnership with the Universidade Nacional Timor-Leste. Before we moving on to our last session of the closing, once again, please welcome Coro Coral Brilha Acadêmica UNTL. Comissão organizadora e também a Ruma e a Letem. Por favor.
Recebido o aluno do Fócio ao Coral Brilha Acadêmica UNTEL. Thank you very much. Obrigado. Excellencies, ladies and gentlemen, and I would like to invite Deputy General Secretary of G7 Plus, Mr. Habib Meyer, to provide summary of today's conference. Mr. Habib, please. Good afternoon. Thank you so much for the opportunity. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, and dear students, all protocol observed. First of all, I would like to thank you on behalf of the co-organizers for attending this conference. And I'm being given a very difficult task
to summarize, but I'm too small, too weak, and incapable to summarize such a rich discussion. First of all, I'm sure you will agree with me that it was an insightful and lively conversation. As part of the team of organizing organizations, it was one of very few discussions where we didn't have to look at our watches at when is it going to end. We wanted to have even extra time. So this means it was a very lively and very insightful conversation. And I believe that the discussion resulted in insightful policy advice, which if the government had to hire experts, it would have cost a lot of money. So the G7 Plus and UNTEL give this opportunity for free to the government of Timor-Leste. And I believe and I hope that the points that were highlighted here are considered for national policy discourse as the country is entering another chapter of democracy, stability, and peace and development. I would like to share three takeaways as our summary. I would not call it a summary, but just a reaction to the rich discussions and conversation. First, the President of Democratic Republic of Timor-Leste, His Excellency Senor Horta, opened the conference with a very lively and light, inspiring statements. And as one of the very important points, that the restoration of independence in Timor-Leste, as much as it was the result of the sacrifices of this beautiful nation, it was also the result of international solidarity. This gives us a hope that there still exists solidarity in international politics. The students of international relations might disagree because foreign policies are often made based on vested realism or vested interest. So this is a hope for the whole world. In addition, to sustain peace and stability, it could not have been done without the culture of national dialogue and reconciliation. And this culture has been founded by the founding members, founding nations, or founding fathers of this nation. And I would like to say that the people of Timor-Leste should not take it for granted. Not many countries have that blessings. In at least we have seen, I come from Afghanistan, which has been in war for the last 40 years, and other G7 Plus countries as well. So I hope that the culture of reconciliation, dialogue, peaceful coexistence, fraternity, solidarity continues, and I hope that the government and the people of Timor-Leste will continue holding that those values and those culture. Second, the next few years are going to be crucial for Timor-Leste. We have peace, we have stability. This means that the country is ready to take a leap in social and economic development. Particularly, it needs to focus on two very important and crucial areas. First of all, pursuing food self-sufficiency through investing in agriculture, fisheries, and innovation in food production. I myself sometimes cannot convince myself when I hear about the malnutrition in such a rich country and such a rich nature. This means that, and also the COVID-19 in the war in Ukraine has proven that countries like Timor-Leste and all other G7 Plus countries have to invest and focus on pursuing self-sufficiency in food production. Second, developing human capital is important. Of course, there was a lot of conversations on diversification of the economy of the country, but I think nothing can be achieved unless you develop the human capital. And this can only happen if you focus on modernizing the education sector and health sector. I think the COVID-19 was a litmus test for all of us, for the institutions, and they're all interrelated.
And my final third takeaway would be on the international arena. The world politics has always been fluid, and it's not a surprise. With the war in Ukraine, it has become even more turmoil. And of course, I have to say that, you know, the politics of the powerful or the mighty nations has always affected developing, least developed and fragile countries like those in the G7 plus. Timor-Leste is not immune from the hegemonic contest of the new turmoil. But Timor-Leste has already positioned itself as an agent of peace through its involvement in the G7 plus, through its role in CPLP, and hopefully through its role in imminent role in ASEAN and other multilateral organizations. And it has, its role has always been a country that, you know, promotes solidarity, brotherhood, and fraternity. Its experience in helping Central African Republic, as was recognized by the distinguished speaker here, and also in helping in Guinea-Bissau, it has already established a very good precedence for the whole world. And I must say that we are proud to highlight Timor-Leste's example as one of the best stories of helping other countries when we speak on international forums. Internationally, you might have seen that the cooperation among countries happens based on the vested interest. It does not happen as we human interact with each other. Mostly it happens through vested interest. And that's why we have these categories of countries, like one is aid orphan, there is no attention, and the, as per the interest changes, the country's attention also changes. Again, my own country is one of the best examples. You know, for 20 years we were the center of the international community, but now it is again isolated. Why? Because the priorities changed. And we use Timor-Leste's example on the international forum that it's a country that extends cooperation based on human solidarity, which is, I must say, I'm not expert in international relations, but it is rare in international relations. And you have to be proud of that. And my final point, that there was a lot of focus, and as I also mentioned, on human capital, is to the students. The Timor-Leste is one of the youngest countries in terms of age. Most majority of the population is, you know, young. A young population can be an asset, and it can be a curse. It can be a potential of, you know, development, or it can be a potential of God for crisis. So if you want to develop the country, you need to focus on developing yourself. And again, here when we talk about developing yourself, we always point fingers to the government. But this has to be a culture. You have to develop this self. You have to study, you have to work hard, and you have to read, particularly the reading culture in Timor-Leste. We have to develop that, and you have to have that. If you really want to diversify the economy, if you really want to sustain peace and stability, and if you really want to become an upper middle income country by 2030, without educating, without modernizing your education system, and without informing yourselves, you cannot achieve that. The founding fathers have already given you a very good precedence. They have given you a very beautiful and peaceful country. They have established a very good culture of peace and stability. Now it's up to you, the young population of this country, to maintain that. Thank you so much for your attention. Thank you very much, Mr. Habib. And now we come to the closing of our international conference. I would like to invite back to the stage Magnifico Rector of INTL, Dr. João Martins, and also the General Secretary of G7 Plus, to the closing remarks. Thank you very much for the MC. My first thank is to you, MC. You did a very good job this morning. Pronto, gostaria de agradecer os participantes que estão... A hora de almoço já passou, mas ainda aguenta. Mostra que a discussão é muito importante. I would like to thank... Pronto, quero agradecer para...
coro brilha, deve uma canta fora que teve, não ainda der. And I would like to thank the minister Fidelis and the bishop for staying up until now, for the time, and also for the grace that you're able to stay with us this morning and hearing all the discussion. It was just a great and a privilege to us. So thank you very much, Bishop, and thank you, Minister. Thank you also for all the panelists, the first session, the moderators. You did a very good job. Very, very good questions and very, very critical questions posed to the government, the former government ministers, and they are able to argue in front of us, which is a great thing to listen to them. Gostaria de agradecer também a panelista segundo, o moderador, Dr. Antônio Sampaio, a nossa embaixadora, que falou muito bem com o ex-reitor e o comodor Pedro Clamarfui, e também o reitor Zé, que falou também muito bem sobre a educação e até a educação. Tudo é lição muito importante para este país e para todos nós. Ultimamente, queria agradecer a G7 Plus para esta cooperação e esperemos que essa cooperação vai continuar e vamos fazer mais para motivar os nossos jovens e estudantes para também pensar sobre o futuro desse país. Agradeço também ao SNIC, que organizou esse trabalho com a G7 Plus e toda a equipe reitoral. Quando nós entregamos o convite ao senhor presidente, eu tinha dúvida que o presidente não vai ver, mas felizmente o senhor presidente hoje está conosco da abertura, da sessão abertura. Por último, muito obrigado a todos. Obrigado. Muito boa tarde, excelências, senhoras e senhores. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a paciência ilimitada do Sua Excelência, Sr. Ministro Fidelis, e também do Sr. Vice-Presidente do Parlamento Nacional, que está tentativamente a participar nesta conferência, aos ilustres deputados. Como se diz em inglês? I am speechless. É isso a minha reação. Por quê? Estamos aqui a falar no contexto de 20 anos da restauração da independência. E o fruto dessa restauração é ver a qualidade dos intervenientes de hoje. Parabéns aos panelistas de hoje. Eu vou contar uma história pequena com o professor Dr. João Martins. Na altura, quando ele estava em Lisboa, eu telefonei a ele. Eu disse, magnífico reitor, temos uma tarefa grande nesta comemoração. Eu disse isso porque eu tinha o blessing do ministro Fidelis quando visitou o G7 Plus Lisbon Hub. Eu disse assim, my brother, I'm not addressing you as a minister, but as a brother. You can't let me down. You have to be in this conference on the 23rd of May. Representing the government, and he did honor his words to be here today. Thank you, Minister. And the way we select this fantastic lineup of speakers, there is a reason. I know I take criticism from Antonio Sampaio, the moderator, that out of 7 speakers, there are only 2 women. The fact is that it is very hard to organize a conference in 2 sessions, you have to be inclusive. And we tried our best. But I take this as a criticism for future improvement. So thank you, Antonio. I know that he has gone. They are prepared like Dr. João Saldanha. He prepared the economic side, but he came and then he became the minister in Bayangan, in imagination. So this is how you ingrain, you learn experience from other countries. Take into account that Timor-Leste is now moving towards the international arena. We have to learn this kind of conferences at the global level. Let alone if you want to join the ASEAN,
this is the kind of conference that ASEAN people are going to promote. So I hope that our guests, development partners, the visitors here, you see the fruit of the 20 years investment in education. It's not because those are PhD, I call permanent head damage, who came here to talk about the country, you know, resolve the country. But it happens to be those who at least understand a little bit of the subject matter in the respective areas, in the respective topic for the team today. So a word of thanks once again, especially to Magnifico Rator, of course, and your structure. You've been an amazing team to work with. And to Dr. Zeto and his team, and all the protocols officials. Thank you very much. Muito obrigado pela vossa parceria. Just a little bit of a PR exercise. We signed this MOU with UNTR. We signed with UNPAS. We signed with UNDIL for three reasons. One is to allow the students of international relations to learn the international aspects of international relations within the GCM Plus. We offer this internship program. So the door is open for you. Ormai na cloque per Alin Sida, os estudantes, no Becacara que estuda relações internacionais para halo estágio e a G7 Plus. Pode aprender. Também, Hanes, o presidente Horta Culia tem a G7 Plus, Hanes, o CPLP, Timor-Leste aposta em multilateralismo. E o Dinamic Itabele luta boa. E temos ex-conselheiro, o Nebel Maís de Genebra, o senhor Francisco Malcura, Nemo Zenba, sempre promove multilateralismo. Mas a importância do multilateralismo sempre. Anéis, somos e tenê deputado mandato, Maktur Renabá, e a grande entrevista no dia, Timor e Itakikuan, como tenê pequenês, e tem que ralo andar ida, boa, ligou se multilateralismo, para é uma bela nota de Timor lá aos pequenos, mas Timor é grande. Muito obrigado pelas declarações. E vamos agora agradecer a Alan Bepi, and agora the one of the most, the best, highly paid, most expensive MC, and we got it for free here. Thank you so much. And also the Koru Banda, you performed such an amazing choir. I see the bishop and all the guests here, Siroto impressionado. We feel all touched by this here. Thank you so much for performing such an and to you, the speakers, Dr. Aurelio, former minister, Dr. Milena, former presidential candidate, and also former ambassador of Timor-Leste. She has been an amazing woman in the United Nations. She's one of the Timorese figures. She's one of the staunch supporters of the G7 Plus in the United Nations, including CPLP and others. And also all the other speakers, Dr. Dionisio, the former minister as well, and Dr. Pedro Clamafui, may use your academic title as director of IDN. And also all the other speakers today. Yeah. So thank you so much. How did you say great everyone? I'm going to convite you on the phone today. See you tomorrow. Obrigado, Barak, with the voice of me. Convite. Dale de Tang, I don't know if you're going to go to UNTL, pelo menos it's a tour of it near by Nakasira, Konoba. See, I'm coming today. How come the Bainaka? I'm coming today. Yeah, it's a Bainaka Sira, Liuli by International Sira. Kata Timor mos bele. Timor mos incapacidade. Bele organize conference international. E costumo vamos a carato a minha agradecimento bot ba a minha belo Roy Trivedi, que representa a UN Agency here. Nemos o em colhe capaz, com a minha sabedoria. Once again, thank you for your contribution and your insightful ideas today. We learned a lot today. E conselheiro, malasiros tradutores ira, homos civitas academic UNTL, homos universidade de Sicilia, ameto amni obrigado Barak, e mai e todo prepara para almoço nebe que prepararam. Obrigado Barak e boa estadia e Timor-Leste. Obrigado. Excellencies, ladies and gentlemen, beforehand, just one more presentation from our beautiful choir. This is the last presentation they would like to offer. And once again, a big round of applause to our choir, Coral Brilli Accademica UNTL.
A big round of applause. Thank you very much, Pudl. What a beautiful song. Excellencies, ladies and gentlemen, all the telespectadores in Beiuma, with this we now concluded our international conference for today organized by G7 Plus and also Universidade Nacional Timor-Leste. Ito Otoni Basaliman, thank you once again. VVIPs, you may exit through the door. But VVIPs, por favor, protocolo sire, ele dirige ela. Obrigado, mãe, doutor. Thank you very much. Obrigado, thank you very much. Discipline, doutor. Obrigado, mãe. For all the VVIPs, you may exit through the door. Estudantes irem lá, ali estudantes irem então lá lá. Os VVIPs saem logo de lá, mas eu convido a você lá lá lá. Ba sua excelência, sir, por favor, a me dirige. E a você vai lá, os icona saiu se ou matam. Exit, não, senhor. VVIP. Universidade Nacional Timor-Leste. Obrigado, mãe, pela tua presença na participação. La Lua, Rory, Comissão, Toma Grinaran, a tua minha desculpa se carico moço inconveniência ruma, mas vamos agradecer pela tua participação. Noita surfil fale malo e tempo selo. Excellencies, ladies and gentlemen, with now we have already finished our international conference for today. For this conference is organized by G7 Plus in partnership with the Universidade Nacional Timor-Leste on Timor-Leste, 2 decades of peace building and state building, challenges and opportunities. On behalf of the Ghana Committee, we would like to pass on our apologies if for any inconvenience caused. But also, thank you very much once again for your participation and presence. We'll see you again in the next occasion. See ya. Obrigado, Marco. Obrigado, Marco. Muito obrigado, Paulo. Obrigado, Wayne. Obrigado, Wayne.